Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Bom, se você é novo por aqui, eu me chamo Letícia E o Renan. e moramos aqui no Japão há 8 meses. E hoje viemos trazer um vídeo para vocês falando sobre os nossos gastos mensais, o nosso salário e sobre o custo de vida aqui no Japão. Então, bora lá? Bom, então vamos começar pelas nossas contas mensais. Lembrando que a gente não tem filhos. E também não temos carro, né? Que isso já seria um gasto a mais. Então, bora lá. Água. A gente gasta 6.500, mas a água ela vem a cada 2 meses. Energia. A energia a gente gasta em média aí por mês 10 mil. Só que varia muito em cada estação, né? No inverno a gente gasta bastante, gente, que o ar força bem mais. Então, aí no inverno a gente gasta entre 15 mil, né? Esse mês veio 20 mil ienes. Nossa, facada. É uma facada. E quando é primavera, outono, que é um pouco mais tranquilo, né? A temperatura, a gente gasta em média de 7 mil, 6.500. Vamos pôr uma média aí de 10 mil. Gás. O gás a gente gasta em média de 6.500. E como falei, no inverno vem um pouco mais alto também, né? Quando a gente lava a louça, a gente usa água quente, porque não dá para usar água fria, gente. A água Nossa. vem muito gelada, né? A água chega a queimar a pele de tão gelada, então não dá para usar água fria. E a internet de casa. A gente gasta 7 mil. É internet ilimitada. E tem também a internet móvel, né? Eu e o Renan, a gente paga o mesmo valor, a gente paga 3 mil por mês, que dá um total de 6 mil. E o nosso aluguel, para quem não assistiu aí o nosso último vídeo, eu vou deixar um cardzinho aqui, ó, sobre o nosso tour pelo apartamento. Eu falei um pouquinho sobre o valor também. Já vai assistir, né? Vai assistir lá. A gente gasta 42 mil ienes por mês e vem descontado no nosso holerite, vem 21 mil para cada, né? E a compra no supermercado também varia bastante de semana para semana, porque a cada 2 semanas a gente faz compras de carne, né? Mistura. Então não é toda semana que a gente compra carne. Então, mais ou menos 10 mil por semana a gente gasta, que dá aí mais ou menos 40 mil ienes por mês. E a gente não costuma comprar muita carne de Carne vaca, né? vermelha, É, carne de vaca. Porque é bem caro aqui, né? A gente né? compra tipo que umas. Cada vez que a gente vai lá, nós compramos o quê? Um quilinho? Não, acho que vem um pouco menos. Acho que vem umas 800 gramas, mais ou É. menos, um pacotinho assim de carne de vaca. A gente compra mais salsicha, a gente gosta bastante de salsicha. Salsicha, hambúrguer, É, é bem ovo. saudável. É. É, Ovo, frango, né? frango. Carne de porco. É, frango é bem barato e coisa e tantos. Carne de porco também é bem barato aqui no Japão. E japoneses consomem muito carne de porco. E nós aprendemos a consumir também, virando japoneses. E tem o lazer também, né? O lazer também varia bastante de mês para mês. Nesses últimos 2 meses aí a gente tá economizando bastante, né? Porque vai chegar umas novidades aí em breve, a gente vai postar. Então a gente tá economizando bastante. E teve um detalhe que a gente também, que mais pra frente, né, a gente vai falar, que a gente teve que pagar o Shakai Ryokan, né, por isso que a gente deu uma economizada, né. Nós É, já caiu pagou no quem? mês de janeiro, Não, em dezembro em dezembro e janeiro, e outro né. em janeiro. A gente teve que economizar bastante. É, daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho aí sobre esse É, Shakai fica aí, não sai Ryokan. não. É. Então, o lazer varia bastante. Varia em torno de 10 a 20 mil, mais ou menos. É. Juntando tudo, né? O lazer que a gente fala, tipo, comprando roupa, Passear. indo num passeio, indo lá em Tóquio, que a gente mora aqui uma horinha, né? É, Starbucks, essas coisinhas, Restaurante. restaurante, né? Isso. Então, o total dessas contas dá 128 mil ienes. Eu acho bom, né? Ah, Não tá é muita bom. coisa. É, tipo. A gente conseguindo fazer tudo com 128 mil, não usa nem o pagamento inteiro da Letícia, É, que vamos falar agora sobre o nosso salário. né? É. Então, bora falar sobre o salário.
Eu e o Renan, a gente recebe o mesmo valor. Porque antigamente tinha diferenças de valores no salário, né? O homem recebia mais e as mulheres recebiam menos. Mas hoje em dia isso não é mais tão comum, né? Mas ainda tem, né? Ainda existe esse preconceito. A gente recebe 1.140 por hora. Só que como eu e o Renan a gente trabalha no período noturno, a gente trabalha da meia-noite às 9 da manhã. Então a gente recebe adicional noturno, que isso aqui no Japão, gente, é muito bom. É, adicional noturno e hora extra. É, a gente recebe 25% a mais em cima desses 1.140. Então, adicional noturno e hora extra, a gente recebe 1.425 a hora. Então, a gente trabalha da meia-noite às 9. Então, da meia-noite às 5 da manhã, a gente recebe 1.425 por hora. E das 5 da manhã até as 9, a gente recebe 1.140. A gente trabalha aí no período de 8 horas. Só que a gente tem uma horinha de descanso. Então, nessa uma hora de descanso, a gente não recebe. Quanto mais você trabalhar, mais você recebe. Quanto menos você trabalhar, menos recebe. Se você ficar doente, ai, tem atestado médico. Você não recebe, tá? Não é igual no Brasil. No Brasil, pelo menos você recebia, né? Quando você ficava doente. Aqui no Japão, você não recebe. Então, tem que tomar muito cuidado, gente. Em questão de doença, tem que se cuidar bem, né? Porque senão você tá ferrada, minha filha. E se você ficar com febre também, pior ainda, né, amor? É, porque eu não sei se em todas as fábricas tá sendo assim, mas a nossa, por exemplo, se eu fico doente com febre, a Letícia também não pode Não posso trabalhar. trabalhar. Tem que ficar os Eu, dois se em eu não me engano, eu casa. fico 7 dias em casa. E ela agora mudou, né, na nossa fábrica, então ela fica 5. Mas já pensou? Nossa Nossa. senhora, vai vir descontar bastante, né? Nossa, vem quase nada de Se pagamento. vamos supor que no nosso caso a gente recebe o que, uns 10 mil ienes por dia, eu vou ficar 7 dias em casa sem receber, dá 70 mil ienes. Né? Graças a Deus, dentro desses 8 meses que a gente tá aqui no Japão, a gente nunca ficou doente, né, amor? É, graças a Deus. Porque a gente é saudável, né? Né? Mesmo comendo um monte de porcaria. É. Então, gente, o nosso salário por dia sai 10.545. Então, vamos falar sobre o nosso salário bruto. Então, a gente geralmente faz em torno de 20 horas de hora extra, né? Tem mês que a gente faz um pouco menos, mas vamos se basear numa 20 horas, É, né? de 15 a 20, né? É, de 15 a 20 horas. Lembrando que é escolha nossa, né? A gente escolheu trabalhar de 20 a 15 horas por mês só. Trabalhar não, né? Fazer hora extra. Fazer hora extra, né? É. É. Porque na nossa fábrica não é obrigatório fazer hora extra, né? Tem fábrica que eles obrigam a fazer hora extra. Então, no nosso caso, é opcional. Então, tem dia que tem hora extra pra fazer e a gente tá cansado e a gente fala que a gente não quer fazer. E aí tá tudo certo. Quase todo dia a gente tá cansado. E é que a gente não tem essa pretensão, né? Tem muitos, eu acredito que a grande maioria dos brasileiros vem aqui no Japão, eles querem ficar de 2, 3, 5 anos aqui no Japão, então, para juntar bastante dinheiro. Então, quanto mais hora extra tiver para eles, é melhor, Melhor. né? Já o nosso caso é completamente diferente. A gente É. pensa em morar, em viver aqui no Japão, né? Ter nossos filhos aqui, se Deus permitir, um dia a Né? gente voltar ou morrer aqui, sei lá, né? Mas o nosso objetivo de vida é esse, morar aqui. É, se Deus quiser, né? Se esse for o plano de Mas se Deus. for o plano de Deus, É. Se não for, tá seus tudo bem filhos também. está pronto. É. Então, o nosso salário bruto, com a hora extra, né? A gente recebe 265 mil ienes. Você fala, porra, bastante, né? Mas tem os descontos, né? Que tem o desconto do Shakai Hoken, que é seguro saúde e aposentadoria, que vem aí mais ou menos daqui 15 mil. 15 15 mil e mil, pouquinho. é 15 mil e pouquinho e mais 8 mil e pouquinho de aposentadoria.
E também tem o desconto do aluguel, né? Que é 21 mil para cada. Então, gente, nosso salário líquido a gente tira 213 mil. Então, vem aí mais ou menos 52 mil de desconto por mês. É, eles descontam 5 mil também do Lerite, que é o que eles descontam para Ah, é. poder depositar o nosso dinheiro. É, então tem 5 mil ienes de desconto de De cada um, então. transferência bancária, gente. É. A Nossa. gente descobriu esses tempo atrás, né? É, mas tá bom, né? É, mas tá bom. Bom, se é a primeira vez que vocês estão vindo aqui para o Japão, se vocês acabaram de chegar ou estão para vir aqui para o Japão, nos 2 primeiros meses que você recebe o Shakai Hoken, que eu acabei de falar, né? Eles dão desconto nos 2 primeiros meses. Só que vem depois de uns 3, 4 meses, chega a conta aí na sua casa. Que a gente nem imaginava, né, no começo. Quando a gente recebeu o nosso primeiro salário, que foi pouquinho, né? Só que não teve quase nada de desconto. Só teve o desconto dos dias do aluguel, né? Que foi 4 mil e pouquinho para cada. Então não teve desconto de Shakai Hoken, nem nada. Então a gente nem lembrava disso. Só que aí depois de uns 3, 4 meses que você tá aqui, chega a conta. Que no nosso caso veio 33, né? É, 33 mil de cada. De cada, gente. Só que eu acredito que isso varia muito de província para província, de emprego para emprego. Mas você também tem 1 ano para poder pagar, né? E tem aquela opção também, né? Eles mandam duas opções para você, né? Você pode pagar parcelado, 15 mil, né? É Em duas em vezes. duas vezes, ou pagar a parcela completa, né? Você pode pagar a parcela completa, que é 33 e pouquinho. É. Então, gente, se vocês acabaram de chegar, já prepara o bolso aí, já vai guardando um pouquinho de dinheiro, que logo, logo vai chegar essa conta para vocês. O pessoal pergunta também, né? Já que a gente tá fazendo um vídeo sobre o salário, eles perguntam quanto que a gente trouxe, né? É. Aqui pro Japão. A gente trouxe um total foi de quanto? 180 mil ienes? 180 mil ienes. 180 mil ienes. É bom trazer um bom dinheirinho, gente. Demora um pouco para você receber o primeiro pagamento, né? Depende muito do dia que a sua fábrica fecha. Que nem no nosso caso, a gente trouxe 180 mil, né, pros dois. A gente começou a trabalhar no dia 25, 5 de né? junho. E a folha fechava no dia 31. Então a gente conseguiu ganhar 6 dias aí, cada um. 5 dias. É. Então a gente conseguiu trabalhar 5 dias, a gente recebeu esses 5 dias. Então os 180 que a gente tinha, nós recebeu, mas eu acho que deu um total de 100 mil ienes, né? Porque não descontou quase nada nesse mini pagamento que a gente teve. E, então ajudou a gente bastante. Mas, por exemplo, se você chega no dia 1 e a folha fecha no dia 30, você tem que trabalhar o mês todo e você só vai receber no dia 15 do próximo mês. Entendeu? Então, tipo, por isso que é bom você trazer um dinheirinho a mais. E sem falar também que, tipo assim, você pode pedir um adiantamento para a empresa, né? Acho que é 10 Depois de uma mil. semana, É, né, de depois de uma semana trabalho. de trabalho, você pede adiantamento, acho que é 10 mil, né? 10 mil é para cada. Eu não sei se depende, varia de fábrica, de empreiteira, né? Mas já ajuda bastante. Mas o ideal, 180 mil, acho que Dá dá tranquilo tranquilo. e E sobra, sobra. gente, sobra. Pra gente Sobra. sobrou 90 mil, não foi? É, e a Acho que sobrou 90 gente mil. comprou bastante coisa quando nós chegou, né? E compramos panela de gohan, compramos panela, talher, prato, esses utensílios básicos, Esses né? utensílios básicos a gente comprou tudo na Daiso, né? A panela de Gohan a gente comprou na Uma loja loja de de usados. usados. Né? Na Second Street, né? Foi Foi na Second nessa. Street que nós comprou. Né? Então, 180 mil, gente, se vocês conseguirem trazer mais ou menos isso daí, dá pra viver tranquilo. É, mas o Até que. receber um pagamento completo. É. Mas o que a agência falou pra gente foi de cada um trazer 70 mil ienes. 70 mil ienes por pessoa. Dá 140, né? Só que a gente preferiu trazer um pouquinho a mais, né? Antes prevenir, né, do que você chegar aqui e acabar acontecendo coisas que não,
que foge do seu alcance, né? Ficar doente, não receber, né? Essas coisas. Então, trazer um pouquinho a mais sempre é válido, né? Lógico, se você tiver uma condiçãozinha de trazer. A gente deixou anotado algumas coisinhas aqui de como a gente monta a nossa estratégia para juntar e mandar dinheiro para o Brasil, né? A Letícia, quem toma conta mais ou menos do dinheiro, das finanças, das dívidas... Ele é melhor para isso, eu não dou muito certo. É. Então, no caso, que nem a Letícia recebe 213 mil. Os dois, né? Os dois. A gente trabalha o mesmo tanto. Então, o que a gente faz? A gente usa só o pagamento da Letícia para fazer tudo, né? Então, no caso, como que a gente já tinha falado para vocês, o nosso gasto mensal é 128 mil, né? Uhum. Então, sobrou do pagamento da Letícia, já com todas as dívidas, água, luz, etc, essas coisas, sobrou 85 mil do pagamento dela. Uhum. Esse pagamento, esse 85 mil, a gente faz o quê? A gente deixa guardado na conta. Na minha conta. É, deixa na lá, conta parado, dela. Não mexe. A gente não mexe nesse dinheiro. Tipo assim, só se a gente quiser fazer alguma coisa diferente, aí a gente mexe. Fora isso, a gente não mexe, né? Uhum. E o meu pagamento, a gente faz o quê? A gente deixa uma quantia pouquinho aqui no Japão, né? É, a gente deixa uma parte aqui no Japão. É, porque, tipo assim, pra se caso acontecer algum imprevisto, pra gente comprar o nosso carro, que futuramente a gente quer comprar o nosso carro, então, esse dinheiro meu... que eu tô juntando aqui, é pra fazer isso. E o dinheiro da Letícia, que é o que vai sobrando também, a gente usa pra... que futuramente a gente vai usar pra renovar o visto, tirar minha carteira de motorista, que eu ainda não tirei, mas eu vou tirar. Uhum. Se a gente ficar doente, essas coisas. Então, tipo, a gente já deixa tudo... dinheiro de emergência, tudo, né? Tudo de emergência. E o restante do meu pagamento, que nem eu falei, a gente manda tudo pro Brasil. Aí tem um detalhe também, que a gente ajuda a nossa família, né? Sim. Ela ajuda com a quantia... manda um dinheirinho pra minha mãe. Pra minha mãe, eu mando pra minha mãe também, né? Pra ajudar, né? E no demais é isso, né? Então, se vocês conseguirem fazer basicamente o cálculo aí, vocês vão ver que dá sim pra juntar dinheiro. Sim. Não dá? Dá. Mesmo... pagando todas as contas, fazendo lazer, comprando as coisas, né? Uhum. Dá, gente, dá pra juntar dinheiro, né? O celular do Renan atrapalhando aqui de leve aqui. Tá quase tacando. Os colegas chamando pra jogar videogame. Ah. Né? Mas dá, gente, dá pra juntar muito dinheiro aqui. Né? Lógico, não dá igual antes, né? Não é igual antes, e lembrando que nós não temos filho, né? É. Que com filho, aí eu sei muito bem que, assim, dá pra guardar um pouco menos, né? Não sei quanto, assim. Mas dá. Mas dá pra juntar dinheiro ainda, gente. Mais do que no Brasil, sem dúvida nenhuma. Se você tiver com dúvida, tipo, ai, eu não consigo, o Japão tá ruim, não consigo juntar dinheiro, porque os outros falam. Aí, né? Uhum. Não tem muito o que fazer. É que nem a gente mesmo, né, amor? Uhum. Quantas pessoas falou pra gente que o Japão não tava... compensa mais. Não compensa mais. É que a gente... Eu, principalmente eu, sou muito cabeça dura, velho. Paga pra entrar as coisas na minha cabeça, né? Eu falei, não, amor, nós vai. Se não der certo, a gente volta. E vou falar pra vocês. Foi a melhor coisa que a gente fez na nossa vida. Sim. Foi a melhor coisa da nossa vida. Com 5, 6 anos aqui no Japão, se você trabalhar, fizer bastante hora extra, você consegue comprar uma casa no Brasil. Tranquilamente. Dá. Uma casa boa, tá? Lembrando que é economizando bastante, né? Não gastando toda hora, saindo toda hora indo pra restaurante. Todo final de semana. Todo final de semana. Não julgo, gente. Não tô julgando. Cada um. Tem gente que faz. Eu não... Não estou julgando, mas tô falando que, no nosso caso, nós não somos um casal que todo final de semana vai pra restaurante, né? As pessoas falam assim, mas é baratinho. Sim, gente, o restaurante aqui no Japão é bem barato. Só que se você for juntar aí, todo final de semana, saindo pra restaurante...
Aí multiplica aí por sei lá quantos meses, por 5 anos. Vê aí quantos de dinheiro que você não perde nisso, Aí né? você gasta o dinheirinho ali no Seven, Vai que ali no. do Tem muita lado de casa gente. aqui, ó. Tem muita gente que, ai, todo dia eu vou lá no 7-Eleven e tomo café da manhã lá. Agora você multiplica aí por 5 anos. Quanto que dá? Então a gente tenta sempre economizar o máximo, né? Mas, gente, quem tá com dúvida ainda sobre o Japão, pode vir tranquilo. Pode vir tranquilo. Vai demorar um pouquinho a mais para você juntar o tanto de dinheiro que vocês desejam. Ainda mais agora que tá aumentando luz e essas coisas, vai demorar um pouco mais. Mas mesmo assim, sem dúvida nenhuma, você vai conseguir ter uma vida extremamente melhor do que no Brasil. Eu falo pelo meu caso, né? Porque, tipo, né, eu vim de favela, né? Eu morei. Para quem quer conhecer um pouquinho mais da gente, né? Que nem no caso, eu morava em São Paulo, morava no. Vamos dizer assim, No interior de São Paulo, né? em Campinas, né? Para quem conhece melhor lá, eu morava na. Não é uma favela, né? Não é uma favela, É, mas é mas um bairro bem, bem humilde, né? bem. Bem humilde. E que nem eu falei, gente, eu trabalhava de segurança. Não ganhava muito. Quem já trabalhou de segurança sabe quanto que ganha. Letícia trabalhava Com com vendas em vendas, shopping em a vida shopping toda. também. Então, tipo, não tinha condição, né? A gente morava na casa do fundo da minha mãe, né? A gente não tinha uma vida ruim. Não, não tinha. Sim. Mas não tinha uma vida boa. Que nem Perto da. hoje, Que nem né? hoje? É. Oh, meu Deus do céu, eu tô no céu, cara. Eu tô no céu. Vou sair daqui. Jamais, né? Só se Deus permitir, se for a vontade deles, aonde que ele quiser me tacar, eu vou. Ele sabe o que é melhor pra gente, né? Pro nosso futuro, pra nossa Sim. vida, né? E, gente, vou falar uma coisa para vocês aí. Tem muita gente aí que eu acho que deve estar pensando: nossa, credo, eles são muito mão de vaca. Mas, gente, a gente também tem o nosso lazer. Não é porque eu falei, que eu comentei agora, né, sobre, ah, tem gente que todo dia vai lá no 7-Eleven e compra coisa para comer. Não é que a gente não faz isso. A gente faz, mas a gente faz com moderação. A gente tem costume de, quando chega o dia da folga, quando a gente tá saindo do serviço, a gente gosta de ir lá no 7-Eleven, comprar, tomar um café lá, comprar alguma coisa diferente para experimentar. Ou quando a gente sai, na nossa folga, a gente vai em um lugar diferente, a gente vai lá no restaurante, a gente vai lá no McDonald's, a gente toma um sorvete, a gente faz essas coisas também, né? Mas com moderação. Roupa também, a gente Roupa, quando a compra gente. de monte. Às vezes eu Sim. acho até que a gente tá comprando roupa demais, né? Ah, mas eu acho que não, porque a gente não tinha quase nada de roupa. A gente não trouxe muita roupa, né? É, Mas. e muita roupa a gente deixou lá no Brasil, lá que já tava velha, né? Bom, gente, então vamos finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fizemos com bastante carinho. Desculpa a sinceridade. Mas é a realidade, é o que a gente acha também, né? Cada um acha, talvez ache que não dá mais, né? Mas a gente tem que lembrar, né, amor, que tudo na vida muda, né? A Sim. gente muda, então o Japão muda também, o Brasil muda. Então, uma hora você vai conseguir juntar muito dinheiro, outra hora você não vai, É. entendeu? É assim que funciona a vida, Sim, né? exatamente. E, gente, eu quero agradecer a todos vocês que não deixaram de se inscrever no nosso canal. Muito obrigada, eu tô muito feliz. Finalmente batemos os nossos 1.000 inscritos. E cada vez mais está aumentando, né? Acho que hoje a gente está com 1.047 inscritos, né? E, gente, muito obrigada mesmo, de coração. E eu espero que vocês continuem aí se inscrevendo, deixando o like no vídeo, comentando bastante, que é assim o YouTube entende que vocês estão gostando do nosso tipo de vídeo. E é isso, gente. E a gente vê todos os comentários, A gente né? A responde gente gosta, todos. né? De Sim. ver quando vocês perguntam as coisas, as dúvidas. Sim. Às vezes eu demoro um pouquinho aí para responder por conta da nossa rotina, né, que é um pouco corrido. Mas eu não deixo de responder, gente. Então pode continuar comentando aí também.
Ou no seu Instagram também, né? Se tiver alguma dúvida, deixa eu mostrar no Pode Instagram. me chamar no Instagram, Que que vai. tá aqui. É aqui, é o Aqui. contrário, é. Ó, o meu arroba tá aqui no Instagram. E quem quiser seguir o Renan também, eu deixo aqui no na descrição do vídeo, né? Nosso Instagram. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.